to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Galera, o programa da Sessão, meu nome é 16 anos. Só quero dar help, skate shop, só pra dar batida. Aí sempre vai ter gente falando a garotada no skate, faz coisa. Isso vai, tipo, tem uma inspiração pra eles, né? Que os amadores também, com uma header. Eles vão dando aquelas meio pesadas, né? Daí acho que é uma incentivação, mano. Da hora. Make any sudden moves. You don't know.